Salve galera do meu canal, Harry Vlogs começando mais um vídeo. Nesse vídeo aí, rapaziada, eu tô aqui bastante feliz, né? Essa abertura eu tô gravando depois do vídeo que eu fiz e o resultado que ficou foi top, velho. Eu ganhei uma cera aí de um inscrito, né? Que mandou pra mim pelo Instagram, ele trocou ideia comigo, adicionei ele no WhatsApp. A gente trocou altas ideias, ele falou, eu vou mandar uma cera pra você aqui de produção minha, então... Eu dei meu endereço a ele, ele foi e mandou a cera, né, pra testar no carro. Testei na moto, botei no Instagram e agora fiz o teste com o carro. Que eu falei a ele, oi, assim que eu consertar o carro, que eu for lavar, eu vou estar gravando um vídeo pra você ver. E o vídeo ficou top, sensacional, olha lá como tá o brilho do moleque. Rapaz, eu gostei bastante. Se você estiver assistindo esse vídeo aí e não for inscrito e estiver gostando do nosso conteúdo, se inscreve no canal aí, ativa o sininho para receber vídeo novo quando eu postar. E as fotos que a gente tira, né? E que a gente troca ideia lá com a galera. Nosso Instagram tá logo aqui abaixo na descrição. Então é nóis. E como eu vou falando durante o vídeo aí, se esse vídeo bater 500 likes, eu vou estar tirando a película do carro. Que a gente chama aqui película, mas é isso filme, né? Tá tirando isso filme aí do carro, que ele tá todo pretão. E assim que eu tirar os isso filme, a gente vai começar a dar início a terminar a interna do veículo. Então aguarde o novo vídeo aí e vamos bater lá 500 likes no vídeo aí. Falou, tamo junto. E lembrando, rapaziada, para quem quiser entrar em contato com o rapaz que me enviou a cera, vou deixar o Instagram dele aqui na descrição do vídeo, no primeiro link da descrição aí vai ter aí o contato dele. É só chegar lá e trocar umas ideias com ele. A cera que o inscrito me mandou aí é sensacional mesmo, velho. Então a gente vai deixar de enrolação agora e vamos pro vídeo aí. A gente vai estar dando uma lavada no carro porque tá muito empoeirado, como vocês vão ver aí no vídeo, né? Tá muito empoeirado e a gente vai estar dando uma lavada. Eu e o assistentezinho aí tá me ajudando, né, no vídeo. E tamo junto aí, véio. Então vamos deixar de enrolação e partir o vídeo. Aí, rapaziada, para começar o vídeo, vou ter que passar uma água no carro novamente. Ó, pai, que de poeira. Ficou aqui na porta aqui, tá muita poeira mesmo, pai. E o assistentezinho tá aí, ó, procurando arte de novo. Ele já gosta desse porta-mala, não sei o que é que tem aí que ele gosta. Cheio de bagaceira aí, ó. Pegar o que, rapaz? Aí como é que tá aí, ó. Todo empoeirado de novo. Mas a poeira aqui é fácil de soltar. Então a gente vai passar água aí. Aproveitar que o assistentezinho tá aqui me ajudando. É, a gente vai preparar o produto que o cara enviou pra gente, né? E outra coisa, rapaz. Esse negócio aqui, ó, não é daqui aí, ó. Como é, ó, solto, tá vendo? Eu deixei aí por enquanto, para não ficar mostrando esse corococózinho aqui, ó. O certo é esse aqui, ó, que é o original, né, meu. Aí eu vou mandar forrar também esse aqui. Mandar forrar esse e tirar esses dois aí, porque esses dois aí é dianteiro, é do banco dianteiro. Ou é traseiro do outro modelo do Palio Celebration, né. Então vou estar mudando aí. Então bora preparar o produto para poder aplicar no carro aí. Mas antes eu vou mostrar a pintura como é que tá. Para vocês verem aí o brilho. Como é que tá aí, ó. Vocês vão ver aí. Já já a gente tá de volta. Aí, rapaziada, o produto é esse aqui, ó, que ele mandou. Ele veio um pouquinho só, porque eu deixei lá, que eu ia preparar, né, como ele me ensinou. Só que eu deixei lá no fundo, aí o miserável do gato foi lá com o meu lixo que tava lá e acabou derrubando tudo. Eu deixei aberto, porque eu ia preparar, só que alguma coisa chamou minha atenção que não deu pra eu fazer. Aí o que acontece, na hora que eu tava lá pegando pra fazer alguma coisa, me chamou a atenção, eu saí. Quando eu voltei, o bicho tava lá derramado. Mas só que derramou um pouquinho, minha sorte que ele caiu assim, ó. Aqui assim, ó, aí não deu pra derramar. Então como ele me ensinou, vou fazer aqui, né, agora. Ele falou que era metade e metade. Vou botar aqui a metade, né, metade do produto. Vou botar logo no meio e meio. Pronto. Tá no meio, aí agora eu vou completar o restante com água. Como vocês estão vendo aí, aqui, ó. O meio tá aqui certinho, tá vendo? Agora eu vou completar com água. Já já eu volto com vocês aí. Pronto, rapaziada. Já aqui, ó, já misturei o negócio tudo aqui. Tô agitando aqui, né, pra poder misturar. E agora eu vou bater uma água no carro, né. Vou chamar o assistentezinho aí pra me ajudar a fazer isso. Então vamos lá, começar a lavar agora. E tamo junto. Thank you.
Pronto, rapaziada, a gente já lavou o carro, agora a gente vai secar, né? Eu e o assistentezinho de novo, a gente vai secar aí o carro todo e vai aplicar a cera agora para vocês verem. E lembrando que se esse vídeo bater 500 likes aí, a gente vai estar arrancando as películas do carro para dar um toque a mais, né, no veículo aí. Aí, rapaziada, a gente já enxugou aqui boa parte do carro, ó. A gente vai estar aplicando a cera logo nessa parte aqui, ó, para poder adiantar logo o lado, porque o assistentezinho tá lá, ó. Ele tá enxugando lá outras partes do carro. Enquanto ele tá enxugando, a gente vai aplicando logo a cera. Aí é isso aí. Vamos lá. E lembrando que o pano que a gente vai usar, esse aqui é de microfibra. Não sei se esse borrifador vai aguentar, mas vamos lá para ver, né? Vamos fazer esse teste aí. Vamos fazer logo o teste aqui no retrovisor. Vamos ver se é mesmo isso aí. É, isso aqui é plotagem, como tá ficando. Imagine na pintura do carro. Rapaziada, pense no cara que tá aqui alegre. Realmente, o brilho ficou naquela pegada mesmo, véio. Ficou brilhoso todo. E o assistentezinho aí que me ajudou. Bate aqui, assistentezinho. É nóis, valeu, meu piva. Aí, ó, como é que ficou aí, ó. É só. Repara, ó, o reflexo. Pai, dá pra me espelhar, velho. Dá pra espelhar agora, os vidros mesmo ficou na pegada, velho. Rapaz, eu gostei demais, velho. Gostei demais mesmo. O brilho do carro ficou outro nível. Valeu aí, amigo Renato, que mandou esse produto fantástico pra mim aí. Aí, o farol. Ó o brilho disso aí, velho. Para-choque. O carro ficou na pegada mesmo. O capô desse carro como ficou brilhando. Os vidros. Mano, ficou top, velho. Ficou top mesmo. Gostei bastante. Bastante mesmo, e é fácil aplicar, velho. Como vocês viram aí, a metade aí, fácil aplicar. Pense em um cara que tá aqui, na alegria retada, sou eu, velho. Aí, que brilho retado, velho. Rapaz, olha só, eu comecei ele por aqui, ó. Quando eu vi esse brilho todo aí nesse paralama, eu disse, é, o produto é bom mesmo. E aqui também, ó, aí o retrovisor que é plotado, que é envelopado, né? A gente chama plotado aqui na Bahia, plotagem. Aí, breve eu vou estar dando polimento nisso aqui, ó, aqui. A garagem lá tem um lado que é aberto. Aí, enquanto o carro ficou lá no sol um mês parado, o sol batia e ficou fosco. E teve um sujeito que fez o favor de botar essa tatuagemzinha de chiclete aqui, ó. Aí vou ter que lixar nessa parte aqui toda. Vou até comprar as lixas para fazer isso. Eu mesmo vou fazer. E vou dar um polimento aí. Terminando a interna, aí agora a gente vai para a parte estética da externa. A gente vai dar um grau nisso aqui. Que eu optei por fazer a interna logo, porque tá quase pronto já. Tá quase perto de acabar. Como vocês viram, né? Aí, ó. Tá quase pronto. Do jeito que eu quero. Então, é isso aí, rapaziada. Valeu aí. Agora vamos dar um salve pra rapaziada aí, né? Que tá nos acompanhando aí. Então, rapaziada, eu tava gravando o salve e acabou que não gravou, não salvou o vídeo.
Então vai aí, um salve aqui, eu tô aqui editando, né? Então vai aí, um salve para Iago do Grau, Gabriel Lopes do Ceará, Vitinho, Arthur de Belfort Roxo, Rio de Janeiro, Vinícius de Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul, Pedro de Camaçari, Bahia, Jefferson Grafite de Natal, Rio Grande do Norte, Gilberto Marcos, Everson de Guarujá, São Paulo, Caio Cardoso, Daniel Victor, Daniel Duasta, Bruno Gordo de Camacã, Bahia, Cauã Gameplay, Regel Mascarenhas, Renan de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, Betinho de Macaparaná, Pernambuco, Bruno França, Alexandre Rocha, Rafael e galera do Pará, Alderlan de Pilar, Alagoas, Pedro de Cascavel e Dudu de Várzea Grande, Mato Grosso. Então, se você gostou desse videozão, deixa aquele likezão aí pra fortalecer, que ajuda muito. E é nóis aí, que estiver assistindo o vídeo aí e não for inscrito, se inscreve no canal e ativa o sininho para quando postar um vídeo novo aparecer a notificação aí no seu celular, aí atrapalhando você jogar Free Fire. Então é nóis.